Vem aí, bom título, é? Vem. Diz que vem aí. No Homem que Mordeu o Cão e Outras Histórias, que tem novo patrocínio. Olá, galhetas. Já dormi mais qualquer coisa. Uma oferta bolachas digestivas McFitties. Título deste episódio: o episódio em que Nuno Marco assume que podia ser uma raposinha bandida. Olha, muito giro. Uma raposinha bandida. Homem que mordeu o cão. Sim. Eu gosto sempre quando me revejo no protagonista destas histórias da vida real que passam pelo homem que mordeu o cão. E a verdade é que eu revejo-me neste bandido. Se eu fosse assaltante de casas, eu era este tipo. Isto passou-se na Flórida, nos Estados Unidos. Uma senhora acordou por volta das 7h20 da manhã, vai à sala e encontra um indivíduo deitado no sofá dela a dormir. Ela acorda, pergunta-lhe: o que é que você está aí a fazer? E ele, confuso, que acabou de acordar, pede imensa desculpa e então explicou que a intenção dele era de facto assaltar a casa da senhora, mas que tinha decidido, antes de levar a cabo o assalto, estender-se um bocadinho no sofá, a descansar. Claro. Porque estava com sono. E assim foi. E eu acho isto perfeito. Epá, eu percebo isto. Quantas vezes não me apetece interromper o meu trabalho para me estender um bocadinho no sofá? Depois disto, e mantendo todos os procedimentos de uma maneira muito zen, quando a senhora lhe disse: vou ter de ligar para a polícia, ele não a impediu, simplesmente aproveitou o telefonema para sair da casa da senhora. A senhora percebeu-se então que lhe faltavam a carteira, a carta de condução, os cartões de crédito e o livro de cheques. A polícia foi lá, foi à procura do ladrão e encontrou-o sem dificuldade, porque ele estava pacatamente a passear numa rua ali perto. Isto é o ladrão menos estressado do mundo. Eu acho que isto só não é uma lição para todos, porque ele foi apanhado. Mas sinceramente eu acho que ele estava-se um bocado nas tintas. Se for apanhado, fui. Se não for apanhado, não fui. A vida é bela. Para o que eu quero é descanso. Acima de tudo, o que eu quero é descanso. É um gatuno da Jamaica. É basicamente é isso. Isto é maravilhoso. A senhora conseguiu recuperar tudo intacto, apesar de ter cartões de crédito e livros de cheques. O ladrão não fez qualquer despesa desde que saiu de casa da senhora até ser apanhado ali perto. É provavelmente a história de crime menos emocionante de sempre. A notícia diz que ele não ofereceu resistência quando a polícia o apanhou a passear pela rua. Parece que estou a imaginar. É claro que sim, mas eu vou com o claro, tudo bem. Estão aqui as coisas da senhora. Bom, a mais incrível cena da vida animal que eu vi nos últimos tempos está a tornar-se viral na net. É uma coleção de fotografias tiradas numa reserva natural no Botswana. E o que aconteceu lembra-me um ato de tremenda coragem que eu decidi um dia levar a cabo na escola. Foi para aí o único. Mas mais vale ter um ato de tremenda coragem na escola do que não ter nenhum ato de tremenda coragem na escola. Portanto, eu revejo-me também na protagonista desta história, que é nada mais, nada menos do que uma raposinha hirsuta. Eu sou uma raposinha, pessoal. Sou uma raposinha. Eu já vou à minha história. O que esta raposinha fez nesta reserva natural no Botswana foi só isto. Sem que ninguém estivesse à espera, nem o fotógrafo, nem uma família de leões, a minúscula raposa avançou destemida para o meio dos leões. Estamos a falar de leões e leoas gigantescos. Mais uma quantidade insana de crias, que apesar de crias, eram maiores e mais fortes do que a raposa. E basicamente a raposa decide enfrentá-los perante o ar confuso dos leões. Então os leões estão a olhar para aquilo com um certo ar de: não, isto não está a acontecer, não é? Isto não. E a raposa minúscula mostra-lhes os dentes a todos. Há uma leoa que decide avançar numa de: é pá, se vocês não se importam, eu vou comer isto. E leva uma dentada no focinho. E surpreendentemente a raposinha acaba a deitar-se no meio dos leões, sempre com um certo ar de: ai, é daquele que me toque com a ponta da língua que seja, enquanto eu estou aqui a descansar no meio de gigantescos predadores que me podem introduzir por inteiro na sua boca e matar-me em segundos. E pronto, e a raposa ficou lá deitada na boa uns momentos com os leões, alguns perfeitamente confortáveis na presença dela, outros parecendo ter uma ligeira expressão então mas no seu semblante. E a dada altura os leões foram à vida deles. Pronto, a raposa estava ferida, não estava com grande mobilidade nas patas traseiras e decidiu que tinha de ser valente naquele momento, já que fugir estava fora de questão. E eu creio que o pessoal que trabalha na reserva depois terá levado a raposa para tratamento depois dos leões terem ido todos embora, claro, porque os humanos não tiveram tanta coragem como a raposa. O meu momento raposa no meio de leões foi na secundária de Benfica, quando eu decidi enfrentar um bully mais velho que decidiu insultar-me gratuitamente a mim e a um colega meu. E então eu fui ter com ele e olhei-o nos olhos e tentei abordar a coisa com uma certa profundidade. Basicamente eu disse-lhe: mas porquê? Porquê é que tem de ser assim? E ele disse-me, com os olhos injetados de sangue e as veias no pescoço saídas, ele disse: o quê?
E eu pensei, vou levar na cara com toda a força. Curiosamente não, mantive-me ali a olhar para ele e ele foi-se embora. Epá, ganhaste esse stand-off. Este stand-off eu ganhei. Foi o único também, pronto. Depois tentei uma segunda vez e já levei. Sabes que depois do título que tu disseste, e que o título, recorda lá o título, é eu podia ser o uma título é o episódio em que Nuno Marco assume que podia ser uma raposinha bandida. Enquanto tu contavas o episódio da raposinha, não é? Sim. Do original, sim, da história, sim, que tu contaste, eu passei o tempo todo a pensar, mas onde é que ele podia ser a raposinha? Uma raposinha, sim, sim. Onde? E depois tu disseste, a raposinha foi para tratamento. E eu disse, foi aqui. É aqui, é aqui. É aqui. A raposinha tinha dificuldades e precisava de tratamento. Claro. Era aqui. Ok, no Marco também. De vez em quando eu acho que precisa de tratamento. Tu consegues ser uma pessoa muito desagradável. É verdade. Depois das 9, retomamos o debate sobre o snooze. Olha, eu vou pedir desculpa aos ouvintes. Eu hoje só posso fazer uma edição do Homem que Mordeu o Cão porque tenho que comparecer em tribunal. Em videoconferência. Claro. Já te disse para não dar todo nulo. Agora, eu vou deixar isto assim no ar para as pessoas pensarem: o que mistério incrível, ela foi processada. Não, esse departamento é com o Ricardo. Ele é que é muitas vezes processado. Não, assim no meu caso, é só um caso sobre um carro e seguros e isso.